Gente, eu vou falar algumas coisas pra você. Mas primeiro, já se inscreve no canal e deixa o like. Vamos bater uma meta de likes. 40 mil likes. E 40 mil. Like infinito, duvido. E também se inscreve no canal. Deixar aqui na tela, tá? Ó, hoje eu vou fazer um vídeo como que tem que cuidar da natureza, tá, gente? Então, ó, tem que fazer carinho nas árvores, regar, né, mãe? Verdade. E por que tem que cuidar da natureza? Porque senão a natureza vai ficar toda podre. E daí quem machucar as árvores vai lá com o menininho do mal. Que a Prof. Mari falou que tem um menininho que usa aquele garfo lá e ficar incomodando nós nas nossas costas e ficar falando assim, ó. Não, faça errado, que coisas. E o Jesus aqui do outro lado falando, não, eu cuido de você, então vamos fazer as coisas que Jesus manda. Exatamente. Então, hoje lá na minha escola, tinha umas colegas minhas que estavam se pendurando na árvore. Daí, a minha prof falou pra eu olhar as árvores e pra eu cuidar das árvores. Então, eu fiz isso. Então, daí eu cuidei. Eu fui fazendo... Eu fiquei olhando uma, depois a outra, até acabar. Daí, quando acabar, daí eu cantei uma música assim. O bem sempre vence ao mal. Aí eu fiquei falando pra todas as árvores. O bem sempre vence ao mal. Aí por enquanto que eu fui falando isso, que o bem sempre vence ao mal, eu fiquei fazendo carinho por enquanto. Então, gente, acabou esse vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, comenta aqui. Natureza. Se vocês não gostaram além desse vídeo, se vocês não gostam da natureza, escrevem. Eu odeio. Então, acabou.